percebi que ele estava tão bêbado. Se sabia que ele tinha bebido, por que não me disse nada? Vai ver, ele está de licença curta e está numa divisão de blindados agora. E qualquer um prestes a voltar para dentro de um daqueles fornos de metal tem direito de tomar umas bebidas e dançar com uma garota bonita. Acha que deve permitir que um soldado bêbado me agarre para mostrar gratidão? Não, não, eu não quis dizer isso. Olha, eu também teria convidado você, só que não dá por causa da minha perna. Desculpe se foi desagradável para você. Não tem importância. Eu preciso ir para casa. Você explica para eles? Sarah, não vá embora zangada. Ou melhor, não vá embora não, tá? Por favor, senta aí, senta aí. Eu preciso. Verdade. Onde é que você vai, mozinho? Vem cá. Dá um beijinho. Deixa em paz! Deixa ela em paz! Sou fora, pai! Vem cá. Me larga! Me larga! Você matou? Não, não. Eu acho que sim. Nessim! Você conhece esse homem? Não, não. Eu só estava passando. Ah, sim. Como foi que você apareceu aqui? Eu só estava passando por aí e aí eu vi você. Você me enganou, não foi? Não, não. Estava me espionando. Não. Como você ousa? Sarah, por favor, quer me ouvir? Não, eu não quero saber. E não quero ver você de novo, não enquanto eu viver. Por quê? Sarah, por quê, Sarah? Eu peço desculpas por ela. Eu sei que ela queria agradecê-lo. Tudo bem. Você tem que lhe deixar pagar um drink para mostrar não, a nossa não, gratidão. Não, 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 tudo bem. Não, sim, sim. Não, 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 preciso, não, preciso, eu preciso lhe comprar não, uma não, nova bengala. É verdade. Sarah veio aqui com uma outra garota. Você fala sério sobre esse drink? Claro que sim. Eu conheço um lugar ótimo pra gente ir. Você vai adorar. Não preciso mais disso. Mas foi uma loucura. Você sabe quantas vezes eu tentei me alistar? Todas as vezes.